A seguir, passos laterais. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Descanso. A seguir, hip swirls. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Descanso. A seguir, torso twists. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Descanso. A seguir, passos laterais. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Descanso. A seguir, hip swirls. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Descanso. A seguir, torso twists. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Descanso. A seguir, movimento circular dos ombros. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Descanso. A seguir, encolhimento ombro. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Descanso. A seguir, windmill. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, descanso. A seguir, movimento circular dos ombros. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10. Descanso. A seguir, encolhimento ombro. 5, 4, 3, 2, 1. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Descanso. A seguir, windmill. 5, 4, 3, 2, 1. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4. Descanso. A seguir, curvas do lado. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Descanso. A seguir, exercício crucifixo. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2. Descanso.
seguir, exercício costas. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, descanso. A seguir, curvas do lado. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, descanso. A seguir, exercício crucifixo. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, descanso. A seguir, exercício costas. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, descanso. A seguir, alongamento coxa. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10. A seguir, alongamento coxa. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Descanso. A seguir, alongamento lateral de tronco. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A seguir, alongamento lateral de tronco. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Descanso. A seguir, alongamento coxa. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A seguir, alongamento coxa. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Descanso.
seguir, alongamento lateral de tronco. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A seguir, alongamento lateral de tronco. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Descanso. A seguir, postura gato e vaca. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Descanso. A seguir, postura da cobra. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Descanso. Thank you.
seguir. Alongamento costas. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Descanso. A seguir, postura gato e vaca. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Descanso. A seguir, postura da cobra. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Descanso. A seguir, alongamento costas. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Descanso. A seguir, postura gato e vaca.
5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1. Dois, três, quatro, cinco, seis. Sete, oito, nove, dez. Descanso. Seguir. Postura da cobra. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Descanso. A seguir, alongamento costas. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Você completou com sucesso todos os exercícios. Bom trabalho! Por favor, compartilhe este treino em vídeo com pessoas que você acha que deveriam fazer este treino também.